Sejam bem-vindos ao canal Sirius, eu sou o Sirius e hoje eu serei o seu anfitrião trazendo um novo modo que vai chegar ao Overwatch. Estou jogando um servidor de teste que é o Team Deathmatch, que vai chegar no modo Arcade. E prepare-se para atacar, vamos jogar The Deva. Bom, isso daqui é um modo Team Deathmatch, tá? Ele não tem nenhuma captura de objetivo ou coisa do tipo, apenas kill. E você tem que marcar pontos fazendo eliminações. Morreu, um ponto pra nós. Você assumiu a liderança. Bora time, bora caçar eles. Ok, heal please. E assim, é um modo extremamente divertido, tá? É o que tá faltando pra esses hero shooters aí, principalmente pro Overwatch, que é um jogo que tem uma condição maior de fazer coisas, né? Uma empresa que pode investir um pouco mais. Trazer um modo diferente, um modo mais clássico pro jogo, não aquela coisa só de ficar capturando pontos, soltando carga. Você assumiu a liderança. Quando diz você, é seu time, tá? Yeah, time. Ele é um 4 versus 4. Até mesmo porque se fosse 6 versus 6 ia ficar muito complicado. Acho que 4 versus 4 com o mapa reduzido assim ficou bem melhor. Eu vou atrás mesmo. Peguei alguém. Oh, não. Bom, tem uma Pharah ali. Tem que tirar ela do jogo. Não adianta Jubilee's Head. E aí, Gordelícia? Ficar nós dois aqui, para. Oh, errei a última, mas tudo bem. Nosso time conseguiu pegar kills ali. O importante é isso. Droga, time, vamos lá. Isso. Agora eu vou mostrar como você vai. Que isso, mano? Onde que eu entrei? What the fuck? T
Tinha dado uma lagueira aqui, mas já estou de volta. Ok. Ok. Que chata essa fara, velho. Tem que tirar a Mercy também. Explodiu o cacete. Pede pra nerfar, noob. Bora lá, voltamos ao game. Agora eu vou mostrar como se faz. Agora eu vou mostrar como se faz. Cara, é divertido pra caramba jogar um Team Deathmatch. Eu acho que eles deveriam fazer mapas específicos pro Team Deathmatch. Consegue tirar a Mercy, então fico aqui. Cara, eu não sei o que tá acontecendo, tá dando uns lag monstro aqui nesse modo. Vamos lá, time. Eu não sei o que tá acontecendo, galera. Talvez porque tá no servidor de testes. Tem acontecido isso. Vem cá. Ah. Droga, cara. Eita, jogada da partida. Vamos lá. Pede pra nerfar, noob. Não. Tá aí, final de partida. Infelizmente não rolou. Vou votar em mim mesmo aqui, porque, né? É a vida. Mas é um modo bem divertido, tá? Esse Team Deathmatch. Eu gostaria que ficasse permanente no jogo, mas eu acho que a Blizzard ela não tá muito afim de manter outros modos no jogo. Espero que você tenha gostado desse vídeo aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Um abraço pra todo mundo. Valeu, fui!